foi criado pelo Tite Kubo, né? O Taito Kubo. O Taito, é. Taito Kubo. Tite é o treinador. É, o Tite é o... Tite fala muito! É. O Taito Kubo. E foi um mangá da Jump, né? Que fez muito sucesso ali na mesma época do Narutinho. Ali, eles eram, que... né? Os três grandes, né? Era o Bleach, o One Piece e o Narutinho. E Narutinho, exatamente. E aí ele conta a história do Kurosaki Chigo, que é um rapaz de cabelos laranja, que por algum motivo consegue ver e falar com espíritos, e aí ele tenta ajudar da melhor maneira possível, até que um dia ele conhece uma menina chamada Rukia, que está lutando com um ser gigantesco, que são os Hollows, e aí ela é gravemente ferida, e para eles conseguirem vencer a batalha, ela transfere os poderes dela para o Ichigo, ele vira um Shinigami também, e ela fica sem poder. E aí começa, a partir daí começa a história. Começa toda a história. Toda, né? A história do Bleach, né? Pra quem não. Eu fico. Você me falou isso agora, veio uma dúvida. Será que você que tá em casa, tá assistindo a gente aqui na TV ou no YouTube, você conhece essa parte de Bleach? Comenta com a gente se você conhece essa parte do Bleach. É isso que eu tô falando. Tipo, quantas pessoas sabem, né? Tipo, o mangá acabou em 2016. O mangá acabou em 2016, 2 anos antes, a gente tinha tido o final do Narutinho. Né, do Shippuden, né, no caso, tinha acabado o mangá. O anime de Bleach acabou antes, né, acabou em 2012. A gente teve um final acelerado. Ele já tava meio, além do Taito Kubo, já tava meio de saco cheio, né, brigando com os fãs no Twitter e tudo mais. Brigando muito. Você lembra? Né? Ele falou assim, isso aí, Bleach tá ruim, então vai você fazer seu próprio mangá lá. Você escreve o que você quiser. Você escreve o que você quiser. Muito bom. Ele tava com algumas dores crônicas, né? No ombro, os negócios lá, diz ele, e aí parou. Coisa normal de mangaká. Trabalhando desde 2001, né? Mangaká que tem essa rotina absurda, meio surreal aí, de desenhar 300 capítulos aí por mês, né? E aí a gente teve o desenvolvimento dessa história do final de Bleach, né? Que foi o Kubo descansando, né? E, de repente, retornando aí alguns anos depois com... um anúncio de uma comemoração. Estavam comemorando 20 anos do lançamento, né, em 2021. A gente teve um monte de exposição no Japão, a gente teve alguns anúncios pouco antes. A gente teve também o lançamento de uma obra que era ligada, mas a gente não sabia que era ligada. Eu tô falando de Burn the Witch. Burn the Witch. Você lembra de Burn the Witch? É bem bom, viu? Eu gostei de Burn the Witch. É bem bom, tem anime. Tem 3 capítulos lá na Crunch que é bem bom, cara. É, o anime, pra quem não sabe, a história, pra quem não sabe, é... como se fosse o arco da Soul Society, só que vista pelo lado ocidental. Pelo lado... é porque na Inglaterra. Então as leis, apesar de serem as mesmas, não são exatamente iguais, porque a gente não tem Shinigamis lá, eles chamam de bruxos. Eles têm os bruxos e eles caçam os dragões. Que são os Hollows. Que são os Hollows, enfim. É, a mitologia é a mesma, o universo é o mesmo, mas a gente só fica sabendo mais pra frente na história. Só troca a skin. E teve um one shot também, né? Do próprio Bleach, né? É, a gente teve um one shot que era meio um epílogo. Mostravam os personagens após o final da obra, né? Então eram os filhos dos protagonistas. Você tinha o filho do Ichigo e o filho da Rukia. O Minigo. O Minigo. É. Ichika, se não me engano, é o nome dele, não é? Ou é o nome do filho da... enfim. E a gente tem eles explorando um novo conceito ali dentro daquele universo, porque o filho do Ichigo tem todos os poderes, já se transforma em Shinigami, já abre viaja, o portão. É amigo dos Hollow, tudo, isso, abre o portão quando ele quer, pra onde ele quer, abre uma garganta, né, na verdade. Que é um negócio bizarro. É. E ficou aí essa história em aberto, ficou esse momento na trama. A gente não sabe se ele vai continuar ou não. Eu acho que não, apesar de parecer que ele vai continuar. Eu acho que a hora que ele animar, ele opa. Um dos dois eu acho que ele continua. Ou ele vai no Bleach ou ele vai no Burn the Witch. Mas alguma coisa eu acho que ele vai continuar. O Burn the Witch tem mais cara de ser uma continuidade. Mas ele é o cara mais inteligente atualmente na indústria do mangá ali, porque agora ele resolveu que ele só vai entregar mangá por temporada. Por temporada, que é o caso do Burn the Witch. É, então, assim, vou entregar 3 capítulos a cada 6 meses, tá ligado? Uhum. E aí são 3 capítulos de 50 páginas, 150 páginas a cada 6 meses, ok, tá ligado? E aí ele faz no ritmo dele, não cansa, eu acho um ritmo bom. E aí ele poupa a saúde dele também, né? Isso aí, fica um material legal, porque ele tem novas ideias nesse meio tempo aí, pra mim é incrível. Vira o Togashi da vida. Partimos agora pra 2023 e um novo anime está sendo exibido. Baseado no último arco de aventuras, um arco que não foi animado. Vocês lembram, o anime acabou quando o Ichigo conseguiu restabelecer seus poderes de Shinigami depois de gastar todo o seu poder de Fullbringer.
É só as tanqueiras, tá, meus amigos? Vocês era que não viram esse pedaço. É, o Ninja Go veio antes. O Ninja Go era antes ainda? É, vixe, Mugetsu. Que aí ele perde Mugetsu o poder, é depois antes. Ele ganha o Fullbringer depois disso aí. É, aí... depois desse arco que ele perde todo o poder, que é o final do arco do Aizen, ele tem um arco de se conhecer novamente e de buscar uma nova fonte de poder. E aí ele conhece a galera que usa o Fullbringer. Que é muito parecido com o arco do Sensui. Do Sensui. Daqueles poderes diferenciados lá. E aí ele consegue criar toda uma armadura nova, um poder novo, uma espada nova, pro cara roubar dele. É. Aí os Shinigamis todos se reúnem, dão colocam um pouquinho todo do poder dele ele, na espada, e isso ele eu ganha um novo poder Shinigami. E aí acaba esse arco. Porque o próximo seria a Guerra Sangrenta dos Mil Anos, né? Que é focada mas, cara, nos Queens. Mas Bleach seria tão... Mas... tão melhor se tivesse acabado depois do Aizen. Podia ter até o Ninja Go, não ligo, tá ligado? Mas é tão melhor assim, ia ser um gostinho agridoce, assim, do Haruki assumindo e o Ichigo falando, nossa, nós nunca mais vamos nos ver. Não, seria legal mesmo, aquele final é bom. Seria legal. Aquele final é melhor, cara. Aquele final é legal. Dá pra você parar de ler ali que você tem um final bom. Parou, acabou. Pra mim, eu tava satisfeito ali, cara. Mas é o mal do Japão de querer continuar, né? Muita coisa que poderia ter acabado no episódio pá. Você pensa, a revista ia perder duas obras ao mesmo tempo, cara. Até hoje ela não se recuperou 100%. É, não mesmo. Você diria, conseguiria dizer na Jump quais são os carros-chefes hoje, tirando One Piece? Ah, cara, hoje? Real, real. Cara que puxa a venda, tá ligado? Hunter x Hunter quando sai. Ah, mas aí não conta, né? Você me perguntou qual, você não colocou regras. Acho que talvez você tivesse o Kimetsu, você tinha o Kimetsu, que acabou Kimetsu também. Já foi. Ah, o Boku no Hero Academia. Eu não sei. Mas o Boku no Hero continua. Tá top 10 ele continua. Talvez o Dr. Stone puxava antes da luta. Acabou também. Jujutsu, é certeza. Boku no Hero. Aí tem um de esporte que eu não vou me lembrar o nome agora, que é meio a Uno ou alguma coisa. Eu não me lembro o nome direito, mas enfim. É isso. Esses três eu tenho certeza. É porque o Mush acabou o Kimetsu, acabou um monte de coisa. O Mush ele tava bem, tava no top 10 também. Tava. Ah, mas deixa eu falar um negócio. Vocês não acham que, tipo, por ser Bleach e tá com um anime novo, ele não deveria estar sendo muito mais falado? Pelo menos aqui no Brasil, que o Bleach fez muito sucesso, eu não vejo a galera falar. Ou uma parte dele demorou pra chegar aqui, né? Então, cara, a gente tem... No... Queria dizer, não sei se você aí de casa tá acompanhando, se tiver, deixa pra gente nos comentários aí o que você tá achando da obra, mas Bleach, ele não é entregue em serviços de streaming mais populares, né? Tipo, a gente não tem o Bleach sendo entregue num serviço de streaming isso grande. É o Star Plus. Mas isso nunca meteu então, os brasileiros, tem que ir pro Star vamos Star Plus. Lá, tá no Star Plus. Eu não quero... E demorou. Que é pela Disney Plus, né, na gringa. A primeira parte dele demorou pra chegar, né? Exato. Ele foi exibido uma boa parte e depois chegou aqui. Uhum. Não, mas longe de mim incentivar qualquer um a fazer coisa errada, tá? Mas, tipo, ninguém... Nunca deteu os brasileiros a assistir isso aí. Mas, ó, eu achava que ia fazer muito mais sucesso, cara. Pessoal, porque antes do lançamento, o pessoal tá falando muito mais do anime do que depois que saiu. Eu acho que a gente tá na bolha errada, na verdade. Porque ele tá fazendo um sucesso, ele tá fazendo um barulho. Você acha? Puta, na minha bolha realmente ninguém fala, cara. Não sei se vocês sabem, mas quem tá trazendo de volta é a Pierrot. O mesmo estúdio que animou a série original... E tem uma coisa, o Pierrot tá entregando uma série com uma qualidade muito superior à que ela normalmente entrega, como se todos os episódios fossem especiais, sabe? Apesar da guerra não ser o arco mais famoso, né, essa última guerra não ser o arco mais famoso de Bleach, ele tá sendo bem cuidado na versão animada. A animação tá incrível, não tem o que falar. A gente brinca, né, Pierrot com dinheiro, Pierrot sem dinheiro, exato. Mas eu acho que a brincadeira maior aqui, não é nenhuma brincadeira, mas o comentário maior é Pierrot com o tempo, né, porque tá tendo tempo pra animar, tá tendo tempo pra dar o cuidado que a obra merece e tá entregando muito bem, então a gente já percebeu isso com outras séries. O Black Clover teve isso, né? Black Clover teve isso. É só você ver o filme como é bem animado. É, o filme é o final da saga, mano. O próprio Naruto e o Boruto, os episódios chaves, que são aqueles episódios que o Pierrot tem mais tempo pra animar, eles têm a qualidade animal, cara, é bonito pra caramba. Viraram referência no mundo aí de animação. Quem gosta do Sakuga, né? Do lance de ver as animações aí, tem referência de tudo que é feito da Pierrot atualmente. E eu acho que outra coisa legal de estar na Pierrot é porque eles podem usar toda a música clássica antiga, né? Da série antiga. Eles podem usar toda a música. Inclusive, Number One, vocal version, que é maravilhosa. É. Number One é muito antiga, velho. É, mas muito bom. Pô, mas é muito antiga. Usar, pô, é muito da hora, cara. Ah, não, claro. E além dos acontecimentos normais da saga, essa saga que vai acontecer, a gente tá tendo pequenos deslumbres, meio fillers, mas fillers aprendidos aí com lições de obras que deram certo, tipo One Piece, que estão funcionando melhor, adicionando conteúdo que é bacana, mas ao mesmo tempo
não foi criado no momento que ele foi criado lá no passado. E está sendo entregue de uma forma muito bacana, muito satisfatória, né? Então, imagino que essa obra não vai ter muitos episódios, né? A obra cabe um pouquinho antes, mas fica aí a dica, né? Vamos assistir Bleach, vamos acompanhar, vamos curtir, vamos comentar, você aproveita, comenta aqui no canal também o que, que você acha. A gente tem um canal no YouTube lá, então você pode acessar e comentar com a gente. Eu só quero que eles mudem o final, é isso. Não, eu quero que o final seja diferente. Eu gostaria, mas não vão. Se eles forem fazer alguma coisa extra, muda o final, pelo amor de Deus, é isso. Tá, chega. Esquece o Clayton, vamos assistir um anime, daqui a pouco a gente matéria tá de volta. Velocidade obscena, ficando entre mim e o meu sonho da dominação total de Mobius. Você tá falando do Sonic? Desligue essa luz! Não vê que eu estou pensativo? Por favor, mas não seguinte. Assim é melhor. Como eu dizia, eu odeio aquele porco espinho. Eu quero ele capturado agora. Mas como é que a gente vai achar ele, chefinho? Meu porco espinhômetro de luxo, de alta calibragem, detectou rastros dele na Marble Zone. Vocês sairão ao nascer do sol. Mas ainda tá escuro! O que que foi? O sol está nascendo em algum lugar. O Sonic tem que estar aqui em algum lugar. A gente nunca vai achar ele. Eu não consigo ver nada. Tá melhorzinho? Ah, obrigado. Agora eu consigo ver perfeitamente. Então, toma poeira na cara! Acha que demos o perdido neles? Deu nada. Olha lá. Aposto que você tá de maldade, né, Sonic? Maldade com o quê? Com aquele penhasco ali, ué! Ilaiá! Deus! Agora a casa caiu! O que a gente faz agora, Sonic? Eu acho que deu ruim! Tem que ter foco, força e fé! Você acha que ele viu a gente? Não! Tá vendo aquele geyser onde o Scratch e o Grounder estão falhando miseravelmente em se esconder? Tô te vendo! Eu acho que ele viu a gente. Ele tá zoando com nós! Quando a água baixar, a gente tem 1.25 segundos antes dela jorrar de novo. Então... a gente vai pro subsolo! Vai, é? Vamos entrar de cabeça no buraco! E lá vem o Porco Espinho! Se prepara pra pegar ele! O quê? Agora! Ai! Eu peguei! Pensei que você tinha pegado ele! Eu pensei que você tinha pegado ele! Pra onde eles foram? Não podem ter feito isso! Claro que podem! Que nada! Ninguém é tão rápido! Teria jorrado na cara deles! Onde a gente tá?
Tamo bem longe da barraquinha de Dogão do Bem. Pela Iá, Sonic, pra que lado? Por aqui. Ai, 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 minha bundinha de metal. Ai, será que dá pra se controlar? Eu perdi boa parte do controle de mim. Só perdi a cabeça rapidinho. Esquece ela! Você nunca usou mesmo! Além disso, a gente tem que ir antes que o Porco Espinho consiga fugir! Ah, Grounder, achei a sua cabeça! Ai, minha cabeça não é banquinho, não! Ai! Ai, você é tão bruto! Dá pra ser ou tá difícil? Sonic, consegue ver o caminho? Claro que não, Tails. Tá maluco? Isso tá me desacelerando bastante. Uou! Olha esse bagulho! Beleza, Tails. Pega o que quiser e vambora! Inxalá, olha pra esse diamante. Posso ficar com ele? Hã? Eu posso? Larga isso, raposinha! Aí, não assusta o menorzinho desse jeito não, opa, tá doido? Eu minero aqui e eu faço as perguntas. E a minha pergunta é, vocês têm algum último pedido antes que eu acabe com vocês? É, tenho dois pedidos. Mostra a saída pra gente, duas dúzias de Dogão do Bem com cebola extra e queijo pra viagem. Dogão? Esqueça! Você sabe quanto isso custa? Dinheiro não dá em árvore, sabia? Você, que nem todos os outros, quer alguma coisinha minha por nada? Eu tenho o direito de detonar vocês! Vagabundo, vai tomar um tiro no meio da cara. Já que é assim, eu vou meter o pé! Parem, seus vermes! Larápios! Invasores! Sequestradores e vagabundos! Aí, tu entendeu tudo errado. A gente é rebelde! Pra mim, vocês são dois aproveitadores e eu não dou nada de graça, ouviu, moleque? Não solta, não! Tem certeza que eu vi aquele danado? Socorro! Pra isso que eu coloquei minha cabeça de volta? Ah, cala essa boca! Pelo menos a sua foi feita pra sair! Isso vai dar na saída! Vamos seguir os trilhos! Se liga! Aquele moleque era tão mal! Eu quase senti saudade do Scratch e do Ground! Ah, mas se ele andasse com a gente, ele ia saber como é que fica relaxadão! Eu pego vocês, os seus tiranteiros! Não era bem isso que eu tava falando. Acelera aí! Tem um maluco me perseguindo, tia! Vocês vão ser esmagados! Menino, a gente tá acelerando! Se esconde aí! Pare! O que é isso? Essa linha é minha! E quem é você mesmo, hein? Ah, tá. Então assim, sim. Beleza, circulando que eu tenho um horário pra cumprir. Vambora, Tails. Vamos meter o pé. Como é que é? Ah, aquele ladrãozinho maquinador. Eu te pego! Eu te pego! Se esses dois acham que podem contar pra todo mundo sobre as minhas cavernas do tesouro, eles vão ter uma surpresinha! E ela deu bom! Nunca duvidei! Ah!
esquenta não, menor. Eu vou começar a sobrecarregar o meu giro e a gente vai meter o pé. Eu vou cortar as barras rapidinho. Ai! Sonic, tu tá legal? Essas barras são feitas de puro diamantes, a substância mais resistente de Mobius. Vocês nunca vão escapar. Ah, é isso que o velho Spelunky faz com os ladrões intrusos. Acho bom ficarem confortáveis, porque vão ficar aqui pelo resto de suas vidas. Ah, isso é demais, meu Deus do céu. É bom que isso não seja fake news. Absolutamente positivo, senhor. Tramo escavador 1 desligando, tá ok? Extrator 1 para Dr. Robotnik. Eu gostaria de humildemente lembrar ao senhor, vossa bigodência, que fui eu quem encontrou as joias e os fugitivos. Não foi! Foi sim! Não foi, Capitão! Foi sim! Não foi! Foi sim! Deixe essas matracas de latão, suas sardinhas enlatadas! Vocês são o meu esquadrão super especial de destruição e captura do Sonic! Uma equipe! Então pare com essa bobajada agora! Eu não tava de bobajada, ele que tava! Não, tu que tava, eu e... Já que as sardinhas enlatadas não conseguem lembrar onde estavam, nós teremos que deixar todo o território em pedaços até acharmos o Sonic e o tesouro. Naquele pique! Fura! Destruição e devastação! Mas que coisa mais extraordinária! Agora encontre aquele porco-espinho! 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 É o cabeça de ovo! Ele vai fazer esse lugar desmoronar em cima da gente! Isso é tudo culpa sua, porco-espinho! Você me avacalhou e agora todo mundo quer fazer isso! Eu consigo parar ele, mas tem que soltar a gente! Nada disso! Esse comportamento tem que ser desencorajado ou eu vou ter que dividir o meu tesouro! Esse buraco não tem fundo, rapaziada! Isso vai ensinar vocês a não aparecer sem avisar! Sonic, eu tenho que te contar uma parada! Lá vem! Eu tô cheio de medo! Não se preocupa! A gente vai tancar essa! Ih, não devia ter falado isso, não! Idiotas! Me prometeram diamantes! Me prometeram ouro! Me prometeram Sonic! Eu não tô entendendo! As cavernas eram bem aqui! Eles não podem estar tão fundo assim! Isso deve servir, chefinho! Dinamite! A gente pode explodir esse lugar todinho. Vamos deixar em pedaços e vamos ficar ricos. Vamos quem? Eu disse vamos ficar ricos. Falou sim. Eu quis dizer que o senhor é que vai ficar rico. Sabidinho você, robô esperto. Tu tá cometendo um erro, Topira. Nunca ouviu falar do Dr. Robotnik, o vilão mais malvado da história de Mobius? Não. Ah, já sei. Tu é monte social, né? Não. Tu não tá percebendo que um vilão terrível vai destruir tudo e tu vai ficar sem casa? Tu vai ficar sem teto, rapaz! Não! Eu não dou a mínima pro que acontece à minha volta! Conheço um presidente que pensa assim. Aí, se isso não funcionar, eu farei um ensopado com vocês dois! Ué, dá pra fazer ensopado com a gente? Dá, né? Por que não? Um pouquinho de açúcar, tempero, tudo que é de bom... Ô, Scratch, que você tá esperando? Vai logo! Vamos, Greg! A gente quase rodou, Sonic! Foi nada! A gente tinha uns milissegundos de vantagem! Ai, Talley! Será que... A gente usou... Dinamite demais? Sim! Obrigado pela visita!
Eu ordeno vocês pararem a minha queda! O Browder resolve isso! Eu te salvo! Pega ele! Pega ele! Eu peguei ele! Peguei nada, rapaz. Idiota! Melhor a gente vazar daqui, Menor. Tu sabe que a gente não pode convencer um cara teimoso. Vocês não vão a lugar nenhum. As rochas bloquearam a nossa única saída. Ah, então quer dizer que a senhorita tá com medinho de ficar sem ar, né? Pode deixar que o Sonic aqui vai te ajudar antes de você dizer... Isso é o velho Graciele Babel. Eu não vou! Isso é meu, é todo meu, meu precioso! Já ele vai virar um tesouro enterrado! Vamos meter o pé, vambora! Eu não vou deixar eles aqui! Eles são os únicos amigos que eu tenho! Ih, mané! Te tratei que nem princesa! Por quê? Por que arriscou sua própria vida pra me salvar? Nunca tinham feito uma coisa assim por mim! Peraí, velhote, é isso que os rebeldes fazem, tá? Levanta a cabeça, princesa, senão a coroa cai! Agora vê se me ajuda com cabecinha de ovo do Robotnik! Então bora meter o pé, meu irmão! Tô te esperando! Pra que lado, topeira? Não importa, eu coloquei armadilhas em todo lugar! Caramba, tem um monte de gente que ficaria satisfeito só com uma fechadurinha! Você tem que ser mais rápido do que um mosquito de mobs pra passar por ali! E quem é que tu acha que lançou essa braba primeiro, hein? Bonitinho teu suéter. É de lã? Fios de diamantes que eu mesmo teci. Chefe é chefe, né, pai? Diamantes? Topeira, me empresta ele. Te emprestar? Ah, vai ser rapidinho. Tá, tudo bem. Pode pegar, então. Valeu, Topeira. Tá... Segura aí! Venha, saída é por aqui, rapaz! Demorou! moleque, eu vou pra galera! Só um segundinho! Uau! Muito obrigado! Qual foi? Uma mão lava a outra, ué! A gente tá mais rico, Inxalá! Quem está mais rico? O senhor está mais rico, Dr. Robotnik! Ah, ótimo! Agora comecem a carregar o meu tesouro! Din-din, din-din! Aqueles patifes robóticos, larápios, lunáticos, nós temos que impedi-los! Ah, agora tu se ligou, né? Aposto que nunca viram enxofres em seu estado natural. Enxofres? O que é enxofres? Eu não sei exatamente, mas funciona que nem pólvora. Da hora! Aí, com licença! Dá teu papo! Muito boa tarde, cavaleiros! Vejo que estão aproveitando o lucro inesperado nessa temporada! Eu tô errado? E você com isso? Agente 99.9 do Serviço da Receita Infernal! Vejo que não deduziram nem declararam! Tá escrito aqui, vocês não abateram o PLASACO! Entendeu, amiguinhos? Isso daí é ruim? Devo dizer que sim. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado e rotulado se quiser voar. Da
Vamos fazer uns cálculos, tá bom? Me perdoem, rapazes, mas eu vou ter que multar vocês. Ai, meu Deus! O que significa isso? Minhas sardinhas enlatadas viraram múmias! Eu nunca conheci idiotas tão desagradáveis, podres, miseráveis e mesquinhos em toda a minha vida! A gente já! Mas ele teve uma lição! Ah, valeu, meus Pokémon! Foi mal aí pela sua caverna. Ah, não se preocupem com isso. Eu tenho muita coisa a fazer. Ajudar pessoas que nem vocês me ajudaram. Isso pode sair caro. Sem problemas. Eu tenho bastante sobrando. Togão por minha conta! Digo, não sei como agradecer vocês por me mostrarem como eu estava errado. Eu tô tão grato. Eu acho que... Que nem princesa e agora tu tá levando a sério. Peraí, né? Que nada. Vou deixar as besteiras pra esses jockeys de Geyser bem ali. Bigas do Sonic? Não, peraí. Tigres do Sonic. Aí, raposinha, você tem um sobrando? Foi mal, só tenho esses. E você tem Tile sobrando? Foi mal, garoto. Isso aqui é tudo que eu tenho. Aí, se a gente dividir, a gente pode transformar cachorro quente sem graça em um dogão do bem que vai dar água na boca. O que vocês acham, hein? Viu, menosada? Quando a gente divide, ninguém se agride. Antimatéria na área, e agora é a minha hora de brilhar, na moral, cara. Agora é a hora de falar do maior jogo dos últimos anos. Estou falando de Baldur's Gate 3. De verdade, galera. Vocês estão em casa aí, já vai deixando um comentário pra gente se vocês estão jogando, com que classe vocês estão jogando, eu quero saber tudo de vocês. Jeff e Anderson, vocês acham que é o RPG mais importante dos últimos anos? Eu acho. Perguntando desse jeito, eu devo concordar que sim, como RPG eu acho, como jogo, não sei. Mas como RPG, sim, acho um dos RPGs mais importantes da atualidade, sem dúvida. É o jogo que tá fazendo a empresa, o mercado de game, a indústria. A empresa, eu pensei na indústria e fui na empresa. Mas a indústria de games repensar como está fazendo jogos AAA, por causa da qualidade, por causa dos diálogos e por causa de todos os cuidados que a Larian tá tomando com esse jogo. Boa. Ainda bem que você já falou da Larian, porque o pessoal de casa que não sabe, Baldur's Gate 3 é um jogo de RPG e estratégia criado pela Larian Studios, né, que é um estúdio que não era muito grande até pouco tempo atrás, mas ficou muito famoso por causa dos seus dois últimos jogos, que foi o Divinity Original Sin 1 e 2. E aí o 2 fez muito sucesso, sendo um dos jogos mais bem avaliados no Metacritics também. Ah, é maravilhoso. E é maravilhoso. Também é um dos jogos da minha vida também. E aí, há 3 anos atrás, a Wizards of the Coast contratou o serviço da Larian para fazer um jogo baseado em Baldur's Gate, que é uma franquia lá do começo dos anos 2000, que já estava meio que esquecida e que a Larian queria já trabalhar com isso faz algum tempo já. E é legal falar que a Wizard, né, ela adquiriu, né, todos os direitos do Dungeons & Dragons, acabou adquirindo tudo ali
E aí, de posse disso, que a coisa começou a andar, né? Porque aí depois, eles começaram a trabalhar a divulgação, né? A Wizards adquiriu lá na época da terceira edição, depois a Hasbro adquiriu, isso, né, a Wizards. Então eles pediram pra fazer isso, né? Exatamente. Comprou outro. Um negócio meio em off que eu tinha falado pro Clay, que eu acho que, pra uma grande parcela do público, se eles divulgassem Baldur's Gate 3 com coisinhas referenciadas de Stranger Things, ia fazer muito mais barulho. Na moral, ele começou a me falar o nome dos inimigos, eu ficava, pô, eu já ouvi isso. Stranger Things. É. Eu falei, chegaremos lá. Pessoal que talvez não saiba do que se trata do Baldur's Gate 3, ele é a continuação, claro, do Baldur's Gate 1 e 2. Baldur's Gate 1 e 2 é lançado lá nos anos 2000, 2005. É tão antigo assim? É, para computador. Pela BioWare, a mesma empresa que fez o Mass Effect e o Dragon Age. O pessoal Dragon talvez Age, saiba também maravilhoso. Mais. E aí agora o terceiro ele é feito pela Larian Studios. Só que eles foram bem espertos da Larian. Eles pegaram a história do Baldur's Gate 3 e colocaram a 114 anos depois do final do 2. Então, tipo, a história tem pouco a ver com a história do 1 e do 2. É um novo começo. É, e tem mais a ver com o RPG de mesa, que foi lançado no Brasil em português, inclusive, que é uma aventura solo chamada Descida para Avernus, Baldur's Gate. Que aí tem todo o lance com Baldur's Gate. Baldur's Gate, pessoal de casa que não conhece Dungeons and Dragons, e sim, é baseado no Caverna do Dragão, aquele desenho dos anos 80. Não o Caverna do Dragão dos desenhos dos anos 80, mas nesse mundo, né? Na ambientação de Dungeons and Dragons. Ele é uma cidade que fica no mundo de Faerûn, né? Faerûn. Que é o do cenário Os Reinos Esquecidos, do Dungeons and Dragons, que é o mais famoso, inclusive, é o mesmo cenário que se passou aquele filme Honra Entre Rebeldes, agora no começo de 2023, com o Chris Pine e tudo mais. Acho que entre ladrões, né? Entre rebeldes. Rebeldes? É. Mas o que acontece? Você tem essa história 114 anos depois, onde você começa com o seu personagem dentro de uma nave Illitid, dos Mind Flayers, né, os dominadores de mente, e você não sabe como você parou lá. E é bem legal porque, como todo RPG da Larian, você tem algumas opções para começar o jogo. Que mudam toda a história, né? Mudam toda a história. Você pode começar com um personagem pré-pronto já, que é um dos personagens de origem, que eles chamam de personagem de origem. E aí você vai ter uma side quest extra, porque você tem que fazer a história desse personagem também. Para conhecê-lo. Exatamente. Ou você faz um personagem totalmente do zero, de aparência, classe, raça. E aí é a sugestão do Hater Man. Faça isso. Porque você vai perder um tempo muito gostoso criando o seu personagem do jeito que você quiser, escolhendo a raça, cabelo, a cor, nariz, o cabelo, olho, todos os detalhes de... Porque isso é uma coisa que a gente não falou ainda aqui no programa, ele é baseado na quinta edição do RPG de mesa Dungeons & Dragons. Então as regras estão quase todas lá. É claro que a Larian teve que dar uma adaptada, porque não é RPG de mesa, é um RPG eletrônico. Então eles tiveram que dar uma adaptada nas regras. Você joga nada nesse jogo? Joga. E é maravilhoso. Você tem os bônus check, né? Os testes de perícia, você tem todos os testes lá. Inclusive quando você ataca, você não vê, mas está sendo rolado um dado. E você pode comprar habilidades lá que você ganha dados extras pra você quando você tá atacando. Que legal. É como se fosse um RPG de mesa mesmo, assim. Você, nisso a Larian, cara, é primoroso. Não. Assim, o negócio é bizarramente bom. Tem, assim, os caras têm mais de 2 milhões de linhas de diálogo lá. E é uma coisa incrível, porque eles tinham falado que ia ter mais de 7 mil horas de cutscene, negócio. Nossa. E tem. Porque, assim, não é cutscene daquela. Tem umas cutscenes lindas, que nem as do começo. Em animação, né? De animação mesmo, já pré-renderizada, mas você tem cutscene em tempo real o tempo todo. Você vai lá com qualquer NPC, você entra numa cutscene. Qualquer. Até o cachorro que você vai interagir com ele entra numa cutscene. Entra cutscene. Esquilo entra cutscene. Cara, é bizarro. E assim, e todos os personagens têm voz. Todos. Você vai falar com os caras, todos são dublados, cara. É um negócio impressionante. Que talento. Aí, Nintendo, tá ouvindo? É impressionante. O jogo tá, exatamente, por falar em Nintendo, o jogo ele tá todo traduzido em português, né? Não tá o áudio não, mas os itens, as magias, os diálogos, eles estão todos localizados em português. Contexto, né? É, exatamente. Você consegue ler tudo. E cara, o jogo tá incrível. Assim, o Baldur's Gate, ele dá uma liberdade para o pessoal que não jogou Divinity Original Sin, o 1 e o 2, talvez não esteja familiarizado com isso, mas o pessoal que jogou já estava. Ele dá uma liberdade para você que poucos jogos te dão. Você basicamente pode fazer o que você quiser dentro do jogo. Você pode... Você chega... Assim, eu vou dar um exemplo clássico. Você chega numa vila, tem um cara que poderia te dar uma quest. Você pode só nem falar com ele, você só pega e mata ele e vai embora. E rouba o cara. Você perdeu a quest. Ou você podia ter falado com ele e resolvido a quest de um jeito A. Você podia ter falado com ele e resolvido a quest do jeito B.
C, D ou E, e dependendo da sua raça, do alinhamento do seu personagem, da classe que você tá... Dá pra vencer na conversinha? É o que eu faço. Dá. O meu personagem é totalmente baseado em carisma, eu jogo com bardo lá. Eu, cara, eu tô com quase 70 horas e cheguei no ato 3 agora. Cheguei em Baldur's Gate, a cidade mesmo, agora, cara, na cidade de Baldur's Gate. Então, tipo, cara, é muita coisa pra fazer, de verdade. Vocês podem encontrar o meu Teixu sentado em algum lugar por aí, olhando a paisagem. E o jogo, uma coisa que eu fiquei muito impressionado, e eu comentei com o Jefferson em off um pouquinho, é o lance do jogo ser orgânico. Sim. Ah, é uma das coisas que acontecerem sozinha, né? É uma coisa que o mercado de jogos de fantasia tenta desenvolver, né? O Skyrim tinha bastante de, né, ter uma questão orgânica, o Elden Ring um pouquinho menos, né? E agora vem o Baldur's Gate, que parece que aprimorou bastante tudo que tá acontecendo, né? Isso é o terror para quem é completionista, quem gosta de platinar, quem gosta de ir atrás de tudo e ver tudo. Tem que jogar tudo. Mais vezes. Tem que jogar jeito. Muito mais vezes. Como é que vai fazer? Tem que vai jogar virar um profissional de Baldur's Gate? É, não, cara. Assim, você tem a platina lá para algumas coisas que você faz, mas eu acho que mesmo a platina não tem tudo que você pode fazer no jogo. A gente fala platina porque a gente tá falando relacionado a completionismo de videogames, mas o Steam também tem, né? Todo um. Tem, então. Uma parcela de achievements. Exatamente. Inclusive, o jogo tá disponível desde o começo de agosto pra PC, saiu no começo de setembro pra PlayStation 5, né? E é o mesmo jogo, tem cross-save. Se você jogar no PC, você pode passar seu save pro Play 5 e do Play 5 pro PC. Não tem problema. Você pode jogar com até 4 jogadores ao mesmo tempo. Ah, né? Você pode jogar cooperativo, né? Pode jogar cooperativo. E as decisões afetam tudo. Afetam tudo. E se você jogar na Twitch, por exemplo, você pode ligar o modo de jogar na Twitch e a pessoa, a galera que tá comentar, seguindo, podem fazer coisas, podem, né, escolher que resposta você dá pra galera. É, isso é complicado. É muito legal, cara. Galera só quer ver o bicho pegar troca e pegar fogo. Jogar na Twitch é complicado. Assim, eu admito que jogar em grupo e jogar sozinho é muito diferente. Você tem duas experiências completamente diferentes, cara, de verdade. Duas são muito legais. Quando a gente jogava o Divinity 2 em grupo, a gente não teve tempo de jogar o Baldur's Gate ainda, por N motivos, mas quando a gente jogava o Divinity 2 em grupo, eu e o Clayton, a gente, não, vamos fazer aqui e tal. Então a gente fazia todas as missões da primeira cidade, beleza, terminamos. A gente voltava, matava todos os NPCs, roubava todo mundo e depois ia embora. Que absurdo! deixava uma pilha de corpos na cidade. Gente viva no Divinity não dá XP, não dá XP, velho. Você falou que só tem safada no jogo, né? Ah, cara, é complicado, assim. Mas o Baldur's Gate é bem legal. É, mesmo que você não esteja familiarizado com o mundo de Forgotten Realms, que é o espaço do jogo, você tem algumas figuras, assim, do cenário ali que são explicadas, são muito legais. Tem personagens do 1 e do 2, então se você jogou em o 2, você tem easter eggs, você vai encontrar de personagens ali. Claro que você tem raças fantásticas, são 114 anos, isso aí é um sopro pra um elfo, né? Elfo não tá nem aí. Então você encontra outros personagens lá durante o jogo. E, cara, o que o Anderson falou no começo é muito certo, assim. Teve muita crítica em cima do Baldur's Gate por parte da indústria, porque eles falam que o Baldur's Gate é uma anomalia. Né, porque ele foi feito na hora certa, pela empresa certa, com o investimento certo. Pensado com cuidado. É, piriri, piriri. Teve todo o lance do... Mas eu fico pensando, eu falo pra vocês, não seriam todos os jogos AAA sair desse jeito? Não, eles deveriam. Não deveriam sair desse jeito? Sem bugs? Porque o Baldur's Gate 3, cara, era um jogo gigante, de verdade, era um jogo gigante, cara. Tem muito NPC, mas muita coisa. Mas tem que falar pra galera que o jogo participou de um Open não, né? Um Early Access, né? Um Early Access no PC. De 3 anos. E você pegou ele bem no comecinho, né? Eu peguei no dia que saiu. No dia que o cara falou, saiu o Early Access, eu fui lá e comprei. Peguei no dia e joguei. 3 anos de Early Access é um tempo que nem toda empresa, nem todo investidor está disposto a ceder, sabe? Porque é muito complexo esse mercado, cara. Imagina o quanto que ele investiu e aí ele tem que esperar 3 anos para soltar o... Cara, se você pega o desenvolvimento da maioria dos jogos AAA nesse formato, tipo, sei lá, vamos usar um Cyberpunk como exemplo. Cyberpunk poderia ter feito isso. Cara, claro, um jogo que poderia. Que tem muitos anos de desenvolvimento. Não custa nada pro cara, depois que ele tá num desenvolvimento um pouco mais avançado, ou abrir um beta, um early access. Sim, e deixar as pessoas testarem, cara. Tipo, o Ubisoft também, com seus acessos. Mas é que vê, né? Gigante, quão caro é fazer isso, né? Quanta vantagem tem pra pessoa aderir ou não ao early. Provavelmente a experiência da Larian agora vai servir de benchmark pra muita gente na indústria. Sim, tomara. E com certeza algumas empresas vão tomar esse cuidado pelo resultado que o Baldur's Gate 3 alcançou. E não só isso, né? É ter o beta, ter o Early Access e também escutar a comunidade, porque os caras escutaram, eles mudaram. Agora mesmo, da versão do PC
pro PlayStation 5, antes do lançamento, os caras fizeram um grande update com mais de 100 mudanças, que eles escutaram a comunidade, mudaram muita coisa, colocaram muita coisa, sabe? Então, os caras, eles estão lá muito perto da comunidade. Para mim, faz toda a diferença do mundo isso daí. Então, o pessoal de casa que não jogou ainda nada, pode ir sem problema para Baldur's Gate 3, você vai gostar. Depois eu convido a galera aí pra Divinity Original Sin 2, que você vai gostar também, do mesmo jeito, que é incrivelmente bom também. E eu quero saber de você aí que tá assistindo a gente, tá jogando Baldur's Gate 3, jogou os antigos, jogou o Divinity, deixa pra gente nos comentários. Eu quero saber o que vocês acharam dos jogos, com que raça, com que classe vocês jogaram. Deixa aí que eu quero saber qual é a raça que o pessoal tá mais jogando. Então é isso aí, o Antimatéria vai ficando por aqui. Se você quiser ver mais conteúdo sobre Baldur's Gate e outros assuntos da cultura pop, cola lá no nosso canal no YouTube. A gente vai ficando por aqui e a gente se vê semana que vem, galera. Tchau, tchau.